Olá, o Estação Cultura começa falando de literatura. Recebemos o jornalista Luiz Gil e o escritor Jefferson Tenório. Ele que amanhã lança o romance O Beijo na Parede, na livraria Palavraria. Olá, tudo bem? Que bacana receber vocês aqui. Jefferson, especialmente com o lançamento deste romance, que tem como personagem principal um menino de 11 anos. De que maneira, então, você trouxe essa visão, né, de uma criança para dentro de um romance? Fazer um romance em que tu coloca uma criança, né, para narrar e toda a trajetória que ela vai viver nesses 2 anos, né, foi bastante difícil, né? O primeiro narrador que eu experimentei, na verdade, era um outro personagem, que era o Seu Ramiro, que é um senhor que vai conviver com ele. E depois eu vi que não funcionou porque a coisa estava muito pesada e eu precisava dar um tom mais poético, mais lírico. E daí eu acabei passando para a narração de um menino. Eu imagino que tenha sido, de fato, um desafio, porque o autor tem que se colocar na cabeça do menino, na voz dele, nos atos, e esse outro personagem, o Seu Ramiro, já é o oposto, né? Um senhor já de idade e tal. Agora, tu começasse, Jefferson, com contos, não é? As tuas primeiras experiências com contos, como é que foi essa transição aí do conto para o romance? Eu comecei, na verdade, num outro gênero, né, que era poemas, né, e o meu primeiro concurso que eu ganhei foi de poemas, o concurso Laurie Maciel, e depois os meus poemas começaram a ficar muito longos, né, e eu acabei passando para o conto. O conto também começou a ficar muito longo, o conto que eu também recebi o prêmio Cavalos Não Choram, ele tem cerca de 5 ou 6 páginas, e eu vi que então o gênero conto já não cabia mais no que eu queria dizer. E foi então que eu fiz a minha primeira insurgência, assim, numa narrativa mais longa. Né? E no caso do teu personagem, o João, ele é uma criança que chega, que sai da sua terra natal e chega em um outro local, um outro território, e começa a conviver com essas diferenças, né? O que acontece exatamente nessa transposição de um lugar para o outro no teu personagem? Ele é obrigado a sair do Rio de Janeiro, né? E aqui então é que ele vai se deparar assim com os problemas. Ele vai acabar se deparando com a questão da sexualidade, com a questão racial, questão social, as classes sociais. Então ele vai se deparar com uma série de problemas aqui quando ele chega, né, em Porto Alegre. E ele faz uma observação, né, que ele diz que Porto Alegre é uma cidade triste, mas que ele não sabe dizer por que Porto Alegre é triste, né? E que tem coisas que não precisam ser explicadas, né, para serem tristes. Então, essa transição vai marcar, digamos assim, o processo de amadurecimento desse personagem, né, que ele começa bastante infantil e ao longo da narrativa ele vai amadurecendo obrigatoriamente, né? Até porque surgem uma série de circunstâncias, né, terríveis para esse personagem. E eu te pergunto se tu és carioca, né? Tu é do Rio de Janeiro e veio com 12, 13 anos aqui para Porto Alegre. Isso. Né? Claro que o leitor vê ali a narrativa em primeira pessoa, associa essas duas coisas, sim, mas não é autobiográfico. Não é autobiográfico, e as pessoas têm me perguntado, né, quando olham ali a contracapa e veem, né, que eu saí do Rio de Janeiro, sim, e vim para Porto Alegre. O nome do meu filho se chama João, né, então tem muitas coincidências. Mas não é autobiográfico, né, e eu acho que, como diria o Frantzen, né, um escritor norte-americano, né, que quanto mais o escritor escava coisas dentro de si, quanto mais ele investiga essas coisas existenciais, menos autobiográfico a escrita dele vai ser, né, porque ele acaba tocando em coisas que são universais, né, que são coisas que tocam, né, as pessoas e que vai além, né, de uma vida privada, né. E acho que não tem como fugir também, né, Jefferson? Afinal, o escritor acaba, de uma maneira ou de outra, se colocando dentro dos seus livros. Sim, tudo que acontece na vida de um escritor, ele acaba, de certa maneira, transfigurando aquela realidade, né, em literatura. Né? Acho que é impossível a gente não colocar alguma coisa, né, que seja marcada. Né? A gente está falando de processo de escrita, né, você comentando sobre esse desafio de fazer uma narração a partir do olhar de uma criança de 11 anos. Hoje você já está adulto, né? Como foi então esse desafio, né, de tentar buscar a palavra correta, né? Essa narração em primeira pessoa a partir do olhar de uma criança. O que que aconteceu aí nesse caminho, nesse percurso para você? Bom, primeiro que esse romance ele demorou 4 anos, né, para ele ficar pronto. Eu escrevi ele silenciosamente, poucas pessoas sabiam que eu
estava produzindo esse romance. Como eu sou professor, né, eu tenho pouco tempo, então eu acabava trabalhando mesmo era nas férias, né? Então eu fazia um horário bastante pesado, assim, de 8 horas de trabalho para conseguir dar conta do que eu queria fazer. E, claro, me deparei com um grande problema, que é deixar a linguagem desse menino verossímil, né? Eu precisava que as pessoas acreditassem nesse menino. Foi então que eu tive, digamos assim, uma espécie de intuição e fui no Grande Sertão Veredas, né, do Guimarães Rosa, porque eu queria saber como é que o Guimarães conseguia transformar o Reobaldo num filósofo, né, um sujeito aparentemente simples, né, que não teve grandes estudos, mas que é capaz de fazer grandes, né, raciocínios e pensamentos muito filosóficos. Então, eu tentei procurar como é que ele fazia isso e transpus, assim, de certa forma, para o meu romance. Era interessante, né? 4 anos trabalhando no... Porque, às vezes, o leitor pega ali, o livro tem 100 e poucas páginas, e pensa, ah, isso aí o autor escreveu rapidinho e tal. Não é bem assim, né? Não é bem assim. E teve todo esse trabalho. Não foi... Depois de tu escreveres, eu imagino que tu aí partiu para reescrever, para pensar de novo. Como é que foi esse... Ele, na verdade, esse romance ele nasceu de um conto que foi premiado, Cavalos Não Choram, né, que é o mesmo, é praticamente o mesmo personagem, e depois ele se transformou numa novela, né, que se chamava Desamparo, e transformei ele num romance, né. Quando ele se transformou num romance, ainda se chamava Desamparo, né, e quando eu apresentei para o editor, ele não gostou muito do título, que era muito genérico e tal, então eu fiz uma nova reescritura. Para vocês terem uma ideia, o primeiro parágrafo que eu escrevi, acho que eu devo ter modificado umas 12 ou 13 vezes. Né? Até conseguir chegar... Até semanas atrás, antes de publicar, eu ainda estava mexendo em alguma coisa. Né? E agora, se tu pegares o livro e começar a ler, daqui a pouco tu já tem vontade também, né? Eu não estou lendo o livro. É melhor. Eu estou com medo, assim, de encontrar alguma coisa que eu não goste, assim, né? Então... Sim, mas faz parte do processo. É, né? Enfim, o livro está aí, está, a obra não tem mais como mexer, né? Então, acho que essas questões, isso eu acho bacana também na questão da escrita e na escrita do jornalista, por exemplo, quando eu penso, né, no momento que a gente publica um texto, né, Dio, tá com o leitor já, eu acho que tem que desapegar. Passa a ser o dono, né? O leitor passa do mundo, né? Depois que sai, não é mais teu, né? De certa forma, já é de outras pessoas. É verdade, né? É verdade. E tem lançamento amanhã, não é? Isso. Então, amanhã dá o serviço, né? Vamos amanhã lá. Tem o lançamento, então, Beijo na Parede, lá na Palavraria, às 19 horas. A gente vai ter um bate-papo com o professor da pós-graduação da PUC, que foi quem fez a apresentação do livro, o Ricardo Barberena. E um bate-papo também com outro editor, né, do livro, que é o Eduardo Cabeda, né, que foi, na verdade, quem fez a minha apresentação assim, para a editora Sulina. Legal. Obrigado, Jefferson, pela tua participação aqui. Fica um pouquinho com a gente, porque agora o Dio ele vai dar uma outra dica de leitura para a gente curtir ainda durante esse mês. Vamos lá, Dio. Pois é, a gente começa com um lançamento, Newton. Bivar, em busca de um animal que nunca existiu, do artista plástico Fernando Duval. Nesse trabalho da editora Projeto, o autor apresenta um pouco do seu universo fantástico. Desde o final dos anos 50, o Fernando Duval narra de forma verbal e visual a vida em um planeta distante. Aqui, neste volume, o leitor acompanha a trajetória do povo daquela civilização para achar o bivar, um animal mítico que jamais foi encontrado. As ilustrações, Newton, até se puderes abrir aí, acho que vale a pena, elas são realmente muito bonitas, né? Um trabalho bem diferenciado. O nome do livro, Bivar, um animal que nunca existiu, do artista plástico Fernando Duval, é um lançamento da editora Projeto. Lançamento... próxima quarta-feira, a partir das 5 da tarde, no Santander Cultural, aqui em Porto Alegre. Depois de amanhã. Bom, agora a gente vai ver outras dicas na nossa agenda cultural. L'Alfa Romeo. Le Music Hall. La Statue Grecque. Continua em cartaz a mostra Cinefilia, o amor pelo cinema dentro e fora da tela, no Santander Cultural. Vários filmes que exploram o universo cinematográfico, entre clássicos e alternativos, podem ser vistos até o dia 1º de novembro. Le Fou. La Starlette. Le Vieil Homme. La Mère. D'après le célèbre roman d'Alberto Moravia.
deixa teu olhar sorrir, vai curtir a paz que não jaz em mim, vai partir. Acontece amanhã o Sarau Elétrico no Ocidente. A edição desta semana recebe Monique Guimarães e Nani Rios, do Sarau Erótico. A atração musical é a banda Samba Grego. O evento começa às 9 horas da noite. Só não vai sofrer, só não vai perder o que a noite tem pra te oferecer com toda a paixão. Vai te convencer, deixa teu olhar sorrir. Estamos, então, com Luiz Gil e o escritor Leandro Ortolã.